pessoal, bem-vindos ao palco de mais uma transmissão de futebol. Os times estão fazendo os últimos preparativos antes do jogo e a gente pode ver os jogadores ali se aquecendo no gramado, o pessoal trocando abraços. Impressionante, né? Como todo mundo é amigo antes de a bola rolar. As condições do tempo estão perfeitas, a gente não vê uma nuvem sequer no céu e temos uma temperatura ideal para a prática do futebol. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Luiz Gustavo. Vem o passe. Agora, se caprichar nesse contra-ataque, vai ficar legal. Essa aí vai para dentro da área. Bom corte de bola. Era um passe perigoso. Bola enfiada entre a marcação. Tentou achar espaço ali na ponta. Foi bem ali na defesa. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Borja. Robertson. A metida de bola. Está em boa posição para receber. Chegou de cabeça. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Fortinei. Que beleza, que chute! Gol! Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse, fica muito menos complicado. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aqueci a garganta. Piores para quem está sendo. Bola enfiada entre a marcação. Vem a batida! Maravilhosa defesa do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Subiu alto! Gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Escanteio na medida. Ele meteu a cabeça com categoria. Tentou a bola enfiada. Jogou lá pra dentro. Cortou com a pontinha da chuteira. Juiz apitou. Termina a primeira etapa. Apita o árbitro. Fora do jogo. Vamos para o segundo tempo. O time voltou do intervalo com sangue novo na equipe. Só falta saber o que o técnico pretende. A metida de bola. Recebeu em condições de avançar. Cruzou. Olha o chute. Mandou a bola para o ataque. Olhou. Vem o passe. Cruza. Que foguete! Gol! A goleada só aumenta! Que fase! Com três gols na frente, já dá para comemorar. É outra licença contra a bola. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. A batida! Pegou o goleirão em linda defesa. Uma boa jogada por dentro e a bola só entrou no detalhe. Lá vai ele, de cabeça! Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero
enfiada. Tentou achar espaço ali na ponta. Colocou muita força na bola. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Bola enfiada entre a marcação. Mandou ali para o meio da confusão. A metida de bola. A cabeçada. O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando algo. Será que ele faz? Chiellini está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Foi bem no lance, fez o corte. Bola enfiada entre a marcação. Tentou a bola enfiada. A bola foi por baixo. A finalização de cabeça, mas errou feio. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Vem o passe. Vem a batida. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Totalmente a partida, não foi ameaçado em nenhum momento. Ao contrário, né? Cada ataque tinha jeito de gol. Algum comentário sobre a partida de hoje?